sobre a programação para o fim de semana. Karine, afinal, o que é que rola por aí? Joaninha, fala galera, eu cheguei pra te dizer o que rola por aí nesse fim de semana. Abrindo a nossa sexta-feira, tem um espetáculo rodando o mundo inteiro e chegando na nossa Paraíba, atraindo vários fãs. Eu falo agora do show Uma Saudações às Divas. O evento vai rolar no Teatro Paulo Pontes, às 8 da noite de hoje. Nele contará com canções clássicas de Celine Dion, Whitney Houston, Adele e confere um pouco da união dessas vozes lindas. Só voz incrível, né? Agora vamos falar para os fãs de teatro, porque a peça Doidas e Santas, que está sendo apresentada pela incrível Cissa Guimarães, chega de uma pessoa na noite de hoje também. E é claro que a própria está aqui para dar um recadinho para a gente. Oi galera de João Pessoa, tô passando aqui pra convidar vocês pra assistirem Doidas e Santas no dia 25 de outubro no Teatro Pedra do Reino. Tô esperando você, hein? Agora a novidade do dia é que após 7 anos de pausa, o Forró Pegado vem com tudo no Celebration nessa sexta-feira. A banda fez e vai continuar fazendo o coração do nordestino bater mais forte. Para aquecer a noite de retorno deles, eles ainda vão contar com a presença de Gilson Júnior e de DJ Alan. Então tá imperdível, né? Segue um convite pra lá de animado. Alô, João Pessoa! É hoje no Celebration, a volta do Forró Pegado. Tchaca, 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 tchaca! A partir das 20 horas, imperdível. Conto com todos vocês lá. É o chefe! É o chefe! Preparou e voltou com tudo, hein? Se eu fosse você, não perdia. Agora tem festa de fora chegando aqui, hein? Você sabe o que é a Oktoberfest? Não sabe? Vou te contar agora. É o maior festival alemão que tem open shopping e uma duração de 8 horas e meia. Já imaginasse um evento que dura 8 horas e meia? O evento surgiu em 1810 e segue fazendo sucesso no mundo inteiro. Para além do open, tem bandas como Vintage Love e mais uma galera que vai animar o seu sabadão. Pega aí o recado. Hello, Octobers! Eu sou a Frida e quero convidar você para curtir neste sábado, dia 26 de outubro, aqui na Arena Park, o Oktoberfest Paraíba. Será no Altiplano a partir das 15 horas, com open shop e muita diversão. Comandados, é claro, pela banda Odile, Vintage Globe e banda Nós. Te espero lá! Chegando na General Story, vem a banda Tributo Sonoro com o especial de Los Hermanos, juntamente com um pocket show com a banda Reggae A. Será amanhã, sábado, às 5 horas da tarde, e também tem um vídeo convite pra você. Fala galera de Jampa, tudo bem com vocês? Gostaria de fazer um convite especial a todos os amantes de Los Hermanos. Nós, do Tributo Sonoro, estaremos fazendo nosso retorno lá na General Story, dia 26 de outubro, a partir das 17 horas, junto com nossos parceiros da banda Reggae A, que vai fazer um especial no Nath Roots. Você não pode ficar de fora, vamos embora. Tem ingresso promocional limitado, não perde e vamos nessa. Mesmo quando ele consegue o que ele quis, quando tem já não quer, acha alguma coisa nova na TV, o que não pode ter, deixa de gostar, abra a mão do que ele já tem, passa então a amar tudo aquilo que não ganhou. Para os amantes de Los Hermanos, e agora eu quero falar com os fãs de Belchior. A banda dos Corações Selvagens estará junto com Tita Moura com um convite aos belchianos de plantão. O encontro da banda que vem em turnê será no domingo na General Story. E eu quero saber, Tita, o que que rola por aí?
Ah, minha amiga Karine, o que rola por aqui é que nesse domingo eu tenho a alegria de me encontrar com a Banda dos Coração Selvagens, banda pernambucana, que tem um trabalho já consagrado, interpretando Belchior, lá na General História, às 17 horas, para a gente dividir essa noite de celebração dos 78 anos de Belchior. A Banda dos Coração Selvagens estão em turnê com o show 78 anos de Sangue e Sonho. Eu convido você, Karine, convido todo mundo que nos vê a chegar lá. Cuida, vem embora, vai ser uma alegria. Beijo, Titar, recado dado. Agora, voltando para o dia de hoje, você já sabe que no sextou do Mangabeira Shop é com o evento do Sexto Som, né? Que está sempre chamando diversas bandas incríveis para te proporcionar uma noite mágica e gratuita. Agora é a vez da banda Odile, que vai estar por lá ao som de grandes clássicos do pop rock. Escuta aí. Aqui quem fala é Ana, da banda Odile, e eu tô passando aqui em nome de toda a banda para deixar um convite maravilhoso para vocês. A gente vai estar participando dia 25 de outubro agora do projeto Sexta e Som do Mangabeira Shopping. Então, nessa sexta-feira do dia 25, a gente vai estar fazendo um show maravilhoso para vocês na praça de alimentação do shopping. O show vai estar começando a partir das 8 horas, mais ou menos, então a gente espera de coração encontrar todo mundo lá, beleza? Não deixem de ir! Belezinha, porque no que rola você assiste banda, música, rolê de todo tipo e também a estreia dos cinemas, porque a da semana é para os fãs da Marvel. Em Venom, a última rodada, Tom Hardy retorna ao papel de Venom, um dos mais complexos personagens da Marvel, né, para a trilogia final. Ed e Venom estão fugindo, perseguidos por dois mundos, e a dupla é obrigada a tomar uma decisão devastadora de que vai fechar as cortinas aí para essa última rodada de Venom e Ed, hein? Fica ligado! Quando? O que você é? Nós somos... Nós somos Venom! Nós somos... Venom! Não. Ah! É, nós... Nós somos... Venom! O quê? Tem que ensaiar melhor isso. Delícia! Você só me dá comida de qualidade! Ai, eu preciso de um tempo. Agora, para descobrir se eles conseguiram ensaiar aí o nome de Venom, você só vai conferindo na telinha de cinema. Como sempre, aqui no Que Rola você confere todas as opções de diversão. Então agora falando com os mais caseiros, os filmes da Record são uma ótima escolha para o seu finde. No nosso Cine Aventura nós temos o filme Invasão à Casa Branca, que conta a história de Mike, que é um funcionário do serviço secreto americano, super dedicado, que tem por função proteger o presidente Benjamin e sua família. E ao levá-los para uma festa de Natal, eles sofrem um acidente em uma nevasca, o carro derrapa e infelizmente não consegue salvar a esposa Margaret. Conseguiu salvar o presidente Benjamin, mas não consegue salvar a primeira dama. Em relação a isso, como todo mundo ficou muito magoado com o Mike, ele é deslocado para um serviço burocrático de escritório em Washington, que ele detesta, e 18 meses depois a Casa Branca é atacada por terroristas norte-coreanos. Percebendo o pânico da população, Mike corre para salvar o presidente, ele quer ajudar a Casa Branca, e todo mundo já morreu, ele é o único que pode estar nessa missão. Então você já tem programação aí para sua tarde. Vamos embora. Filme de adrenalina e aventura você viu que já tem, né? Agora eu quero falar sobre comédia. Por que que não terminar seu sabadinho com uma comédiazinha, uma pipoquinha no sofá? Eu falo do filme Casal Improvável, que conta a história do jornalista investigativo Fred, que se demite após receber a notícia de que o site que ele trabalha foi vendido para um grande conglomerado de mídia, liderado por Parker, alguém que ele não gostava. Para se animar depois de perder o emprego, ele vai para um bar, né, vai se divertir um pouquinho e reencontra sua antiga babá, Charlotte Field, que atualmente é secretária do Estado americano e está concorrendo à presidência. Na verdade, o que acontece é que eles formam aí um romance improvável. Vamos escutar. Tá olhando pra cá? Acho que eu conheço ela. É como se conhecesse uma sereia, cara. Tem que contar pra galera. Ela nem deve lembrar de mim. A secretária Field quer falar com o senhor. Comigo? Não consigo parar de me perguntar se conheço você. Conhece? Conheço? Me imagina assim, 20 anos mais jovem. Tipo assim. Flarsky? É! O que você tá fazendo atualmente? Eu sou jornalista. Você escreve muito bem. Mas algumas vezes eu sinto que você exagera. Eu não acho que eu exagero. Eu acho que eu sou assim perfeitamente na medida. Muito legal te ver de novo. Opa! Ai, ai! Qual
palmito no chão! Eu tô bem! Boa Chumé me chamou de palmito? E como era esse relacionamento mesmo? Eu era a babá dele. Você era a babá dele? Uau, o tempo acabou mesmo com ele. Eu preciso de escritores para melhorar os meus discursos. O Fred escreve muito bem e ele me conhece. Ai, eu tô com medo. Comédia e pipoquinha só rola no Super Tela da Record às 11h15 da noite pro seu convidado. É isso aí, Joana. Já dei todos os recados da semana, agora eu vou passar de volta pra você e semana que vem tamo aí de novo. Tchau, galera. Até mais. Muito obrigada, viu, Karine? Tava de olho aqui na programação do fim de semana e já me animei, já tava escolhendo o que é que eu vou fazer nesse sábado, nesse domingo, porque sexta-feira eu vou dar uma descansada.